Agora sim. Olá, meus amigos. Olá, minhas amigas do Estratégia Concursos. Como vocês estão? Tudo bem com vocês? Fazendo aqui alguns ajustes técnicos e gostaria de falar que é uma alegria estar aqui com vocês nessa noite para a gente poder conversar um pouco sobre se vale a pena ou se não vale a pena conciliar os estudos dos concursos da Polícia Federal e da Polícia Rodoviária Federal. Tá certo? Deixa eu dar aqui muito boa noite para todo mundo, para o Lucas. Deixa eu arrumar isso aqui. Para o Lucas, pro Li, Adriano, todo mundo que está acompanhando aí no ao vivo. Queria falar que é uma alegria muito grande poder estar com vocês. E hoje a gente tem muito conteúdo bacana, interessante para falar. Especialmente comparando essas duas disciplinas, esses dois concursos, comparando as matérias abordadas nos dois concursos, para entender quando que vale a pena, quando que não vale, em qual cenário. Se tivesse uma resposta de sim ou não, bastava a gente dar agora no início da transmissão e já falar sim, vale a pena, ponto, acabou. Ou então não, não vale a pena e pronto. E aí nem precisava fazer um webinar especificamente sobre isso, né? Mas eu acredito que vale muito a pena a gente ter um webinar falando apenas sobre isso, porque é uma questão que depende muito e vai depender do teu cenário, da tua bagagem de estudo, dos teus objetivos. E aqui a gente vai conseguir ter um pensamento estratégico para a gente encontrar a melhor forma de conseguir abordar esses dois grandes concursos. Tá joia? Boa noite para todo mundo aí que está acompanhando, Neto, Leonardo, pessoal chegando depois aí. Vamos lá, que eu não vou me alongar muito nesse início, porque a gente tem muito slide, muita informação bacana para a gente passar. Olha, o Neto está comentando aqui que o áudio está muito baixo. Se o operador puder me dar um apoio aí e subir um pouco o áudio para a gente fazer a transmissão tranquila, seria ótimo. Eu até. Enfim, a gente vai tocando aqui. E depois você me confirma, né? Se der uma melhorada aí. Mas aqui para nós, a princípio, está tudo ok. Beleza? Então, fechou. Pessoal, antes da gente iniciar, deixa eu só me apresentar para vocês, para quem não me conhece. Meu nome é Marcos Tolosa e eu fui aprovado em alguns concursos e muitos também da área policial. Consegui ser aprovado na Polícia Federal, em segundo lugar, na Polícia Rodoviária Federal também, na Polícia Civil do Distrito Federal, em sétimo lugar, para o cargo de agente, e também na Polícia Civil do Distrito Federal, para o cargo de escrivão. Então, essas são as aprovações dentro da área policial e é uma área que eu estudei bastante, que eu, modéstia à parte, entendo e eu me sinto muito à vontade para poder falar sobre esses dois editais, porque eu passei um bom tempo da minha vida dedicado à PF e à PRF, conciliei o estudo para os dois concursos. Em 2021 foram concursos muito próximos, inclusive consegui ser aprovado nos dois, na PF até em segundo lugar. Então eu acredito que o que a gente vai conversar aqui hoje vai dar super certo e vocês vão compreender qual que é o racional por detrás de um pensamento de um aprovado que consegue conciliar e passar nos dois concursos. Tá joia? Vamos lá. E slides na tela, que o nosso objetivo é destrinchar esses dois cargos e poder passar o máximo de informação positiva para vocês. Antes da gente passar para os slides, fica aí o meu Instagram na tela, fica aí o convite. Meu Instagram é @marcostolosa. Se você ficar com qualquer dúvida nessa transmissão, tem qualquer dúvida aí no mundo dos concursos, pode ficar à vontade para me mandar uma mensagem nas redes sociais, tá certo? @marcostolosa. Vale a pena ou não vale conciliar Polícia Federal e Polícia Rodoviária Federal? E a resposta aí que está é depende, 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 depende. Mas já adiantando, na verdade a resposta um pouquinho melhor seria sim, vale a pena conciliar sim, desde que você tome alguns cuidados
e compreenda que o edital da PF é mais robusto, mais complicado, mais chatinho do que o da PRF. Então, essa conciliação PF-PRF é sim possível, desde que você foque a maior parte da sua energia em vencer o edital da PF. Tá certo? Já vou adiantar para vocês, já estou deixando logo no início essa mensagem bem forte, para vocês compreenderem que sim, vale a pena, só que as matérias, o concurso da PF tem um grau de complexidade um pouco maior. E quem está muito bem preparado para PF consegue fazer PRF. Agora, o contrário não é verdadeiro. Quem está muito bem preparado para PRF não consegue facilmente fazer PF. Não consegue. Tá certo? Por quê? Porque para a migração da PF para PRF, o principal que o aluno tem que fazer é dar mais atenção ali na disciplina de legislação de trânsito, que é uma disciplina mais fluida, mais fácil de ser aprendida em um curto tempo. Isso é a migração da PF para PRF. Já ao contrário, o cara que está voando na PRF, quando ele for passar para PF, ele vai ter que pegar contabilidade, TI, estatística. São três matérias que você não pega com fluidez, com facilidade, com tranquilidade. São matérias que levam um certo tempinho, tá certo? Então, por isso, já estou adiantando. Vale a pena? Depende. Na verdade, vale desde que você tenha algumas coisas em mente. Eu já adiantei um pouquinho aqui no início, o restante a gente fala durante a transmissão e a gente vai passar aqui agora. E lembrando que no final vai ter aquela promoção para quem acompanha essa transmissão ainda não é aluno de estratégia de concurso. No final a gente tem uma mega promoção para que vocês possam se tornar nossos alunos. Beleza? Então vamos com tudo. Primeiro vamos só passar as informações gerais sobre o concurso da Polícia Federal, para o pessoal entender se o concurso ainda está no prazo de validade, se ainda não está, se já está sendo estudado outro concurso. E o cenário da PF é o seguinte. Nós já estamos com um novo concurso em pauta. Número de vagas ainda a definir. Para os cargos de delegado, agente, escrivão, papiloscopista e, vou acrescentar, perito. Concurso de perito não teve em 2021. Então, é bem provável que no nosso próximo edital da PF, nós tenhamos aí sim, vagas para perito. Tá joia? Banca a definir, muito provavelmente a banca CESP-SEBRASP, porque historicamente ela pega os concursos da PF. Requisito, nível superior. Os cargos policiais, o requisito é nível superior. Nível médio é aceito apenas para o cargo de agente administrativo. Beleza? Beleza? Nível médio só para agente administrativo, que a gente não vai tratar aqui hoje. A gente vai tratar de nível dos cargos policiais. E aqui está o salário inicial de agente, escrivão e PAP. Atualmente está em R$13.600. E o inicial de delegado e de perito está aí na casa dos R$26.000 inicial. Esse é o panorama da PF. Nós estamos aí com novos editais previstos. O atual governo, o atual presidente Lula, tem se mostrado favorável a um novo certame da PF. Historicamente, nos governos dele, houve um ou dois concursos da PF. Agora ele voltou, ele se mostra favorável, a conversa dentro do órgão é positiva, então tudo indica que teremos um novo concurso da PF em seu mandato. E é bem provável que em 2024 venha esse concurso. Por que que eu digo isso? Porque historicamente, vamos olhar aqui os últimos 15 anos. PF, nós tivemos concurso em 2009, 2012, 2014, 2018, 2021 e 2020 e não sabemos. Então, é importante deixar isso na tela para vocês entenderem a recorrência que é o concurso da PF.
que sempre de 3 em 3 anos, às vezes 2 anos, às vezes 4, mas nessa média de 3 anos, temos um novo concurso. E vem governo de esquerda, vem governo de direita, governo de centro, enfim. Sempre a ideia, a linha é a mesma. É um órgão que necessita de concurso com frequência, então há probabilidade grande de que em 2024 nós já tenhamos esses preparativos para um novo edital, tá certo? Então, olhando isso, é extremamente racional que você já comece a se preparar estrategicamente e entender que daqui a mais ou menos alguns meses, 1 ano aí, a gente já vai ter um edital, já vai ter provas, que a gente está no finalzinho de 2023, né? Estamos aí em outubro. Caramba, outubro, mês 10 já, tá voando. Então, em breve teremos um novo edital. É bom o pessoal ficar ligado nisso, para depois não achar que está muito em cima da hora. Tá joia? E aí as informações no slide dizendo aí que realmente o pleito é favorável e que o concurso tende a vir. Salário. Essa aqui é a mudança das classes, né? Começa em torno aqui de 26 e o final finaliza aí em quase R$ 34 mil para perito e para delegado. Já para agente, escrivão e PAP, começa na casa de 13.600 e finaliza pouco acima de R$ 20 mil. Esses são os valores. Lembrando que ainda tem alguns valores a mais, por exemplo, sobreaviso, adicional de fronteira, auxílio alimentação. Mas aí você consegue pegar, por exemplo, cerca de mais R$ 2 mil líquidos com sobreaviso ou com um adicional de fronteira, mais 658 líquido aí com auxílio alimentação. Dependendo da delegacia, da lotação que você fica, você consegue pegar também mais algum valor com sobreaviso, hora extra remunerada, enfim. Questão financeira não vai ser problema, vai ser apenas um incentivo para que você consiga estudar e ser aprovado na PF, que a remuneração está bem interessante. Tá joia? Vamos passar agora então. Essas aqui são as informações da PF, só para vocês terem noção de como é que está o andamento, próximo concurso, a questão dos salários. E agora a gente passa aqui para as informações da Polícia Rodoviária Federal. Tá certo? Deixa eu só ver se ficou algo aqui no chat. Perguntaram aqui se o último concurso da PF já venceu. Olha, as informações que nós temos é que todos que eram para ser chamados já foram. Então a tendência é que não tenha que novas pessoas aprovadas no concurso de 2021 sejam chamadas. Essa é a expectativa que nós temos. Então, tinha sim a data para ele vencer, que, salvo engano, foi final de setembro. Não consigo te afirmar com certeza se ocorreu tudo certinho, se ele já está vencido e tudo mais, mas o que eu posso te falar é que a expectativa altíssima, tudo indica que quem era para ser chamado já foi e agora começa então o trâmite para o próximo concurso. Beleza? Rayane aqui comentando. Sim, se preparar durante 2 anos. Esse é um tempo médio aí que a maioria das pessoas leva para ser aprovada. Tem que terminar o curso superior, acredito. Eu sei como é que é essa dor de cabeça, Rayane. Muito chato. Eu, quando passei na PF, eu não tinha o um nível superior, na PRF também não, na PCDF, enfim, tive que correr com a minha formatura para conseguir tomar posse em um concurso de nível superior, né? Então, poxa, vai, conversa com o reitor, enche o saco da faculdade, pede para adiantar diploma, colação, enfim. Mas no final, tudo dá certo. Tá certo, Rayane? Vai dar certo, só ter uma boa conversa com o pessoal da sua faculdade, que ninguém vai te impedir de assumir um concurso de nível superior por conta de pequenas burocracias. Tá joia? Eu acredito que eu já peguei tudo aqui. Sim, PF aceita qualquer nível superior, inclusive tecnólogo. E sobre o Li aqui comentando sobre estudar as matérias em comum, pelo menos por enquanto. É um bom método? Não. Honestamente, não. Não é um bom método de estudo para PF, para PRF, estudar só as matérias em comum. Eu vou te falar por quê. Porque você fica muito fraco para competir para PF fazendo isso. Porque se você só estudar as matérias em comum, você não vai estudar TI, tecnologia da informação, você não vai estudar contabilidade e você não vai estudar estatística. Essas três matérias só caem na PF
e são extremamente importantes. Extremamente importantes. Então, se você, o seu método é estudar só as matérias em comum, você não está estudando essas três matérias. E TI equivale a 36 questões da PF, 36 e 120. Contabilidade, mais 24. Então, 36 mais 24, 60 questões. Já dá 50% da prova. Estatística, mais 12 questões. 72. Ainda tem a parte raciocínio lógico. Na PRF, cai matemática. Na Polícia Federal, cai raciocínio lógico. São mais 12 questões, 84. Enfim, boa parte é diferente. Então, essa questão de estudar só pelas matérias em comum vai te deixar ok para a PRF, mas vai te deixar muito atrás para o concurso da Polícia Federal, tá bom? Por conta da importância de contabilidade, estatística e TI, que não são matérias em comum. Joia? Vamos passar para a tela agora as informações sobre o concurso da Polícia Rodoviária Federal. Status do concurso solicitado. Quando foi solicitado, a intenção era de quase 5 mil vagas. Realmente, o órgão está com uma expectativa de colocar bastante gente para dentro. É difícil isso, porque não depende só da boa vontade do órgão, depende de outros fatores, de orçamento, enfim. Só que no início do ano teve essa solicitação. Carga de PRF, banca a definir, muito provavelmente. SEBRASP, porque historicamente, assim como os concursos da PF, SEBRASP também pega os da PRF. Requisito, nível superior em qualquer área, inclusive tecnólogo. E salário inicial, R$10.790. Fechado? Sobre aqui a solicitação, aqui está o processo SEI, onde o ministro da Justiça, onde há a solicitação aí ao MJ para a realização do concurso. E aí a gente teve a notícia da prorrogação da validade do concurso. O que, que foi isso? Nós tivemos concurso em 2021, com várias vagas, e com formação de cadastro reserva. A ideia do órgão era chamar todo mundo aí, chamar muita gente. Eles conseguiram fazer um curso de formação, botaram bastante gente para dentro, depois conseguiram fazer o segundo curso de formação, o segundo CFP. Na hora do terceiro CFP, tiveram certos problemas e não conseguiram realizar esse terceiro CFP, curso de formação com mais um monte de aprovados. Então, esse pessoal está esperando a nomeação, está esperando o curso de formação, e para o concurso não vencer, o que eles fizeram foi prorrogar a validade do concurso de 2021. Então, ele está prorrogado até o final do ano de 2025. E o que, que a gente pode tirar com conclusão com relação a isso? Vai, sendo realista, não vou ser nem otimista nem pessimista, mas sendo realista, a gente pode começar a pensar no próximo concurso da PRF, ali em 2025, 2026, tá certo? Por conta dessa prorrogação da validade do concurso. Joia? Ainda tem alguns aprovados que podem ser chamados, talvez sejam, talvez não, não sabemos, é provável que sejam. Então, com essa prorrogação da validade, a gente tem uma expectativa realista aí de um concurso ali em torno de 2025, 2026. Certo? Questão da remuneração. Você entra na casa aqui dos R$10.800, finaliza com R$18.000, salário da PRF. E agora vamos aí para a parte mais importante na minha visão, que são as matérias em comum, as disciplinas cobradas no concurso. Pessoal, se prepara para tirar um print dessa tela, porque isso daqui vale ouro, vale ouro. Aqui a gente tem a comparação dos cargos de agente, escrivão e papiloscopista da PF com o cargo de PRF, as matérias em comum. Então, o que, que a gente vê que a gente tem em comum? Com todos, português, administrativo, constitucional, penal, processual penal e legislação especial, raciocínio lógico, informática. Vou botar um asterisco aqui.
E vou botar outro asterisco aqui em informática. Essas matérias, então, que eu botei o Vzinho, são as matérias que estão previstas tanto para PF como para PRF. Só que tem alguns poréns. Quem olha isso daqui vê e pensa: poxa, se eu estudar então português, administrativo, constitucional, penal, processual penal, legislação especial, raciocínio lógico e informática, eu vou estar me preparando super bem para esses concursos e vou conseguir conciliar de uma forma inteligente e vai dar certo e tal. E não é bem assim. Por que não é bem assim? Eu te digo por quê. Se a gente olhar aqui, direito administrativo, constitucional, penal e processual penal, apesar desses quatro direitos estarem previstos tanto na PF como na PRF, o conteúdo programático é um pouco diferente. Vou me explicar melhor. A PRF pega mais pesado nesses quatro direitos do que a PF. Simples assim. O concurso da PF não tende a arrochar tanto ali em direito penal, direito processual penal, direito administrativo, constitucional. São direitos que têm poucas questões e o conteúdo programático ali do edital não é tão vasto. Já na PRF é uma quantidade bem mais relevante de questões desses direitos e o conteúdo do edital é mais abrangente. Então ele é mais poderoso ali, maior. Então vocês têm que prestar muita cautela nisso, prestar muita atenção. E eu vou até passar aqui o edital para vocês compararem os dois conteúdos programáticos, para vocês entenderem que é semelhante. Só que quem estuda o edital da PF, desses direitos, administrativo, constitucional, penal e processual penal, esses quatro direitos, quem estuda pelo edital da PF está preparado para a prova da PF, mas não está para a da PRF, porque o da PRF tem uma cobrança maior. Agora, quem estuda esses quatro direitos pelo edital da PRF está sim preparado tanto para PF como para PF, como, opa, está sim preparado tanto para PRF como para PF também, certo? Como o edital de direito administrativo, constitucional, penal e processual penal da PRF é maior, ele abrange tudo que tem na PF e mais um pouquinho. Então, se você estuda os direitos pelo edital da PRF, você está se preparando para os dois, tanto para PF como para PRF. Joia? Está aí uma estratégia interessante. Se você está começando a estudar ainda essas matérias aí de direito, você tem que compreender que você tem que seguir o edital da PRF, porque ele é mais abrangente e assim você consegue conciliar melhor. Beleza? Já raciocínio lógico, que eu botei aqui um asterisco, ele é diferente. Ele é diferente porque na PRF cobra principalmente a parte matemática. E na PF cobra principalmente a parte de lógica. Parece a mesma coisa, mas tem suas diferenças assim, bem relevantes, tá bom? Então, tem que estudar os dois conteúdos, tanto da PF como da PRF, porque apesar do nome ser praticamente o mesmo, um é raciocínio lógico, o outro é raciocínio lógico matemático, a cobrança ela é diferente. Informática, então, nem se fala. Informática na PF é grande, é bem sinistra, bem forte. Já na PRF é mais leve, são menos questões, conteúdo mais raso. Então, você tem que se preparar pelo edital da Polícia Federal. Beleza? Falei por alto aqui sobre essas matérias, mas fica melhor ainda se a gente conseguir enxergar isso comparando o edital de agente da PF com o edital de policial rodoviário federal. Vamos para o próximo slide que a gente consegue ver isso. Aqui, nós já conseguimos ver a quantidade de questões por bloco. Então, o que vocês têm que entender? No bloco 1 da PF são 60 questões. Língua portuguesa são 24 questões. Direito administrativo são 3, constitucional 3, penal e processual penal 3. Sério, professor, só isso? Sim. Todo o conteúdo de direito penal e processual penal só para 3 questões? 3 questões certo e errado? Sim, só para 3 questões. Ah, mas cai penal e processual penal na discursiva? Não,
Não cai. É só para três questões mesmo. Legislação especial, mais três questões, e aí que vem. Agora vem o perigo. Agora vem o perigo. Se prepara para não cair. 12 de estatística, 12 de raciocínio lógico, 36 de informática e 24 de contabilidade. Preciso te falar quais que são as matérias mais importantes? Preciso te falar? Ou já ficou nítido para você que português, estatística, raciocínio lógico, informática e contabilidade geral são fundamentais para a Polícia Federal? Fundamentais. Já para a PRF, a gente tem uma distribuição muito mais bacana, muito mais homogênea ali, com a concentração aqui para legislação de trânsito, que são 30 questões. Mas de resto aí, uma distribuição bem ok aí, com 5, 4, até 8 questões em cada uma dessas disciplinas aí. Mas é nessa faixa. Então, o que que a gente tem que entender? Algumas matérias a gente consegue estudar pelo edital da PF e outras a gente tem que estudar pelo edital da PRF. Vamos lá, deixa eu apagar todos esses rabiscos. Já fiz, já deixei bem claro para vocês a importância. E agora eu vou falar para vocês sendo bem sincero. Sendo bem sincero. Pessoal, eu vou falar para vocês o que eu fiz, o que eu acho interessante ser aplicado e o que eu acredito que realmente funciona. Pode ser que outras pessoas digam de uma forma diferente, falem que não vale a pena conciliar, que você está dividindo sua energia em dois concursos, você não vai passar em nenhum dos dois. Pode ter gente que fale isso. Eu acredito que nesse caso aqui é possível sim. Desde que você tome alguns cuidados. Você não vai estar conciliando INSS com Receita Federal, que são dois concursos nada a ver. Isso aí é desperdício, isso aí não faz sentido. Você está conciliando dois concursos de polícia a nível federal, PF, PRF, que têm as suas similaridades, mas têm diferenças também gritantes. Vou falar aqui para vocês o que tem que ser analisado com esses dois editais. É o seguinte, para você estudar, você tem que focar na Polícia Federal. Se você quiser conciliar PF com PRF, tua prioridade tem que ser PF. Por quê? Quem está muito bem preparado para PF consegue competir no concurso da PRF, mas o contrário não é verdade. Quem está muito bem preparado para PRF não consegue competir no concurso da PF. Não consegue. Não consegue. Por conta dessas três disciplinas que são muito importantes e não estão na PRF. Joia? Sabendo disso, você tem que entender que você tem que estudar contabilidade, tem que estudar informática, tem que estudar estatística. Você vai conseguir avançar no edital da PF, e aos poucos você vai sentindo como estão os rumores de concurso da PRF, e no momento certo, lá na frente, você começa a estudar legislação de trânsito. Certo? A gente vai para a tela, vai detalhar isso aqui melhor. Vocês têm que entender o seguinte: para conciliar PF com PRF, a tua prioridade tem que ser Polícia Federal, porque é um concurso de uma complexidade maior. Sobre as matérias da PF. Sabendo então que você tem que dar prioridade pro edital da PF, para estudar língua portuguesa, tanto faz PF ou PRF. Aqui você pode pegar tanto o material da PF como da PRF, porque é a mesma coisa. O edital dá no mesmo. Tá certo? A banca é a mesma. Língua portuguesa, tanto faz, isso aqui dá no mesmo. A única diferença é que para PF caem mais questões de português, mas aqui você, tanto faz para você. Agora, para os direitos e a legislação especial, aqui é mais bacana você estudar pelo edital da PRF. Tá certo? Vou colocar aqui, vou escrever melhor. PF, PRF. Língua portuguesa, tanto faz.
se você se guiar pelo edital da PF ou da PRF, tanto faz. Já as matérias de direito administrativo, direito constitucional, direito penal, direito processual penal e legislação especial, você tem que estudar focado no edital da PRF. Por quê? Quem sabe o que cai nisso aqui no edital da PRF, acerta as questões da PF. Estatística só cai para a PF. Então você tem que estudar de acordo com o edital da PF. Raciocínio lógico eu vou deixar para o final, daqui a pouco a gente fala. Informática você tem que estudar pelo edital da PF, porque apesar de ter informática também aqui na PRF, são informáticas diferentes. Na PF é informática com tecnologia da informação, muito forte a parte de TI. Já na PRF o foco é informáticazão mesmo, geral, então é mais tranquilo. Contabilidade só tem na PF, então você estuda aqui pelo da... Opa! Você estuda aí pelo da PF. Tá certo? Faltou raciocínio lógico. Raciocínio lógico você tem que estudar tanto a parte da PF como a da PRF. Por quê? Porque a parte da PF é mais forte lógica, a parte da PRF é mais forte a parte de matemática. Esse é o segredo da conciliação. Isso é o que eu fiz, isso é o que a grande maioria dos aprovados, tanto na PF como na PRF em 2021, fizeram. Focaram na PF, então tiveram que estudar desde cedo contabilidade, informática e tecnologia da informação, estatística, raciocínio lógico. E depois, mais para frente, deram um gás ali em legislação de trânsito, em física, em geopolítica, ali, em língua estrangeira, no pós-edital, para conseguir catar alguns pontinhos ali na PRF e conseguir a aprovação. Mas o foco teve que ser na Polícia Federal, beleza? Por ter matérias de maior complexidade, como contabilidade, TI e estatística. Para vocês verem a comparação dos editais, eu vou mostrar aqui para vocês. Então, pessoal, juro, isso daqui é ouro. Vocês compreenderem isso daqui é uma das chaves para vocês conseguirem conciliar com excelência esses dois concursos e obterem a aprovação de vocês. Aqui a diferença dos editais. Em cima, sempre o edital da PF e embaixo da PRF. Isso aqui vocês tirem um print, analisem com calma depois, mas o edital da PRF, ele é mais abrangente. Então você vê que direito constitucional, primeiro que noções você esquece, né? O pessoal bota noções, parece que é piada em edital. Noções não é noções de nada. Cai aprofundado também, não tem isso não. Mas são aí duas matérias com o mesmo nome, só que na parte da PRF ela é mais abrangente, engloba a parte da PF e ainda um pouquinho mais. Para direito administrativo, mesma coisa. PF, PRF. Você tem que se guiar pelo edital da PRF, apesar de direito administrativo ser bem semelhante, ser aqui praticamente igual. Aqui a gente já vê uma diferença gritante. Isso aqui é penal e processual penal da PF e embaixo a gente tem direito penal e processual penal da PRF. A gente pode ver que são duas vertentes bem diferentes. Direito penal e processual penal na PRF é bem mais pesado que na PF. E lembrando que aqui são só três questões. De todo esse conteúdo aqui são só três questões para a PF. Já para a PRF é um número muito maior de questões. E aí você pode estar falando, ah, professor, no último concurso foram só três questões. Pode ser que no próximo venha mais. Então, em 2018, foram só três questões de direito penal e processual penal, no concurso de 2018. No concurso de 2021, aconteceu a mesma coisa de novo. Somente três questões. Então, nesse nosso próximo concurso, que talvez, aí, provavelmente, venha em 2024, tem uma boa probabilidade de ser novamente só três questões. Tá certo? Se não for só três, vai ser uma quantidade baixa. Fica, então, a dica para vocês e está aí a diferença. E raciocínio lógico e matemático para vocês verem como é diferente. Como aqui no edital da PF é muito mais forte a parte de lógica mesmo. Você pode ver estruturas lógicas, lógica de argumentação, diagramas lógicos, proposições, matriz, raciocínio lógico. Já no conteúdo aqui da PRF é muito mais forte a parte de matemática, situações, problemas no meio de sistemas lineares, função, equações, funções afins, quadrática, taxa de variação de grandeza, razão e proporção,
análise de dados, porcentagem, regularidade de padrões, representações bidimensionais. Pessoal, isso aqui é matemática pura. Isso aqui é matemática, tá certo? A única coisa que tem em comum é a parte de contagem e probabilidade. Mas é tudo aí bem... o restante aí é bem diferente. E basta também você comparar. Uma hora aí, por curiosidade, faça as questões de raciocínio lógico da PF em 2021, depois faça as da PRF de 2021. É uma abordagem completamente diferente, tá joia? Então você tem que estudar tanto os PDFs do curso da PF, como os PDFs do curso da PRF, para conseguir uma aprovação aí nos dois. Joia? E vamos chegar então, qual que é a conclusão então que a gente tira de tudo isso que a gente falou? Qual que é o cenário ideal para você ser aprovado nesses dois concursos, para você conciliar? Fazer da mesma forma como eu fiz, que a maioria dos aprovados fez. Você estuda focado para a PF, com a exceção das matérias de direito. As matérias de direito e a matéria de legislação especial, você estuda focado aqui no edital da PRF. Mas o restante você estuda ali focado na PF. E quando o concurso da PRF estiver mais quente, estiver mais próximo à autorização, definição de banca, ou até quando tiver a publicação do edital, aí você vai começar a olhar com mais atenção a principal matéria da PRF, que é a legislação de trânsito. E, é claro, as demais ali, por exemplo, língua estrangeira, física, geopolítica e tal, aquelas lá também são importantes. Só que a principal que você, que é indispensável para você ser aprovado, é legislação de trânsito. Não vale a pena você já começar a estudar legislação de trânsito agora. Até porque o CONTRAN tem muita alteração, o CTB tem diversas resoluções novas e tal. Vale a pena você dar uma segurada e esperar um pouquinho mais lá na frente, certo? Então, o cenário ideal é esse. Foca na PF, sendo que as matérias de direito você pega a abordagem da PRF, porque ela é mais ampla, e quando estiver mais maduro, mais próximo ali do concurso da PRF, estiver mais quente, aí sim você começa a olhar com mais atenção para a legislação de trânsito e para aquelas outras demais matérias que dá para você pegar no pós-edital. Com exceção aí de língua estrangeira, né? Língua estrangeira tem que ser estudada um pouquinho antes. Agora, geopolítica, parte de ética, isso tudo aí, carreira da PRF, essas questões você acerta com tranquilidade estudando no pós. Essa é a conclusão, esse é o cenário ideal e do fundo do meu coração, se você prestou atenção nessa transmissão, entendeu, se você compreendeu de verdade, fez sentido para você isso tudo aqui que eu falei, eu acredito sinceramente que você, aplicando isso aqui que foi dito, você tem excelentes chances de ser aprovado nesses dois concursos. Esse cenário, esse pensamento não é exclusivo meu. Eu tive a oportunidade de conversar com várias pessoas que passaram nesses dois concursos. E a imensa, esmagadora maioria, a estratégia é essa. Tem que compreender a diferença de complexidade dos dois concursos e entender que contabilidade, estatística, TI, tem que ser visto já desde o início. Beleza? Fica aí, então, essa conclusão, esse slide, que, na minha humilde opinião, isso aqui vale ouro, ouro. E agora vamos aí para o nosso depoimento de aprovados para vocês verem que a maioria dos aprovados são alunos de estratégia. A gente tem aí o Antônio Pedro, aprovado em primeiro lugar no último concurso. Temos eu também, que fui aí aprovado em segundo lugar nesse último concurso, logo atrás do Antônio Pedro. Temos aí a Ana, aprovada no concurso de 2021, também aluno de estratégia. João Márcio, aprovado em primeiro lugar para papiloscopista. E Renan Pedrosa, aprovado em primeiro lugar para escrivão. José Lucas, segundo lugar na PRF em 2021. Jefferson, terceiro lugar. Matheus Peçanha, quinto lugar. Semelhança entre todos, que todos foram alunos do Estratégia. Então você não vai comer bola e você já percebeu que a maioria dos aprovados são nossos alunos e não é por coincidência, não. É porque o material de estratégia, o nosso material, é o melhor do mercado.
Então, para você que acompanhou essa transmissão, você tem aí promoção nos pacotes da PRF, da PF e nos pacotes combo. Válido aí até o dia 11/10, por mais 7 dias. Até o dia 11/10 você tem o desconto aí que o valor do pacote da PRF sai de 12 vezes de R$ 79,90 para 12 vezes de R$ 64,90. Passo sai de 12 de 39 para 12 de 29,90 e o pacotaço vai para apenas aí 12 vezes de 84,90. O que é o pacotaço? É a união do pacote com o passo. Eu acredito que esse aqui é a opção que mais vale a pena, porque o passo estratégico é uma ferramenta muito bacana. É um método de revisão que é único, material único de estratégia, que eu utilizei e eu acredito que vale muito a pena, tá certo? Pacotaço, então, somente 12 de R$84,90, válido até dia 11/10. E aqui o valor dos nossos combos. Se você quiser estudar para um cargo da PF e mais um cargo da, mais o cargo da PRF, você tem a opção aí de comprar aí os combos, né? A maioria dos combos são de agente da PF com o custo da PRF. Se você quiser estudar para escrivão, também dá. Para papiloscopista, também dá. Aí, de 12 vezes de R$ 139,90 para 12 vezes de R$ 109,90. Já para agente administrativo, também é possível você comprar os pacotaços, sendo que o valor sai de 12 de R$ 89,90 para 12 de R$ 69,90. Válido até o dia 11 de outubro, mais 7 dias aí, tá certo? Para perito, para tudo aí, a gente tem essa promoção. Joia? Todo o primeiro lote dos pacotes vão para 12 vezes de R$ 94,90. Já os pacotaços que tem para escrivão, papiloscopista e agente e para o perito, para perito criminal, nos conhecimentos de todas as áreas, 12 vezes de R$ 124,90 e para perito conhecimento todas as áreas, 12 de R$ 69,90. Certo? Pagando esse valor, você tem acesso aí a esses cursos completíssimos. Completíssimos. Mas aí vocês têm que entender, o que vale mais a pena? Vale muito mais a pena você pegar aí esse valor combo, porque um valor mais baixo, 12 de R$ 109,90, você tem acesso aí a o material da PF e da PRF. Beleza? Esses são os valores e o que eu posso falar para você é que vale muito a pena. Vale muito a pena. Eu tomei essa decisão lá atrás, eu fui aluno de estratégia e eu consegui ser aprovado. Então é com muita naturalidade que eu falo para vocês que isso daqui é um investimento que vale muito a pena. Aqui então, um dos nomes dos nossos cursos, só para vocês se localizarem, dos nossos pacotes. E aqui os pacotes da PRF. E além dos pacotes, tem também a possibilidade de assinatura. A assinatura a gente tem a básica e a premium. Vou falar da premium porque ela é a mais completa, na minha visão ela é a melhor. Boleto Pix, R$ 3.600 para ter acesso por 2 anos. Ou então 12 vezes de R$ 333,90. Fica aí então para você ter acesso à assinatura premium. Tem a opção de boleto Pix ou então cartão. Cartão fica 12 de R$ 333,90. Uma quantidade imensa de material para você. Curso, PDF, videoaula, questões, aulas em áudio, bastante coisa. E aqui está a diferença das nossas assinaturas, da básica, da premium e da platinum. A principal diferença da básica para a premium é que entra a trilha estratégica, passo estratégico, monitoria, sala VIP, e as rodadas avançadas de simulados. Então a trilha, ela é um roteiro de estudo, um guia que vai te falar como estudar, uma ferramenta muito boa. O passo, ele é um método de revisão, muito bacana para você estudar depois de ter terminado a teoria das matérias. Monitoria e sala VIP são oportunidades que você tem de conversar com aprovados, com pessoas que já foram aprovadas nesse concurso, para tirar suas dúvidas. E as rodadas avançadas de simulados, oportunidade excelente você ter vários simulados para você se desafiar antes da prova e
ter mais naturalidade nas 4 horas e meia que você vai se dedicar para resolver a prova. Beleza? Premium aí 12 vezes de R$ 199,90 a partir desse valor, né? Assinatura de um ano. E a principal diferença da Premium para Platinum é a entrada aqui do coaching, acompanhamento com coaching. Se você sente a necessidade de ter uma pessoa te acompanhando individualmente, talvez a Platinum seja interessante para você. O valor é um pouco mais alto por conta do coaching, R$ 599,90 por mês. Eu indico a Premium, que foi a que eu utilizei, e eu acredito que é a que tem o melhor custo-benefício, tá certo? A assinatura Premium com essa quantidade imensa aí de materiais para vocês. E também temos nossa garantia. Comprou o material, começou a estudar, não gostou? Pessoal, você tem até 30 dias para pedir seu dinheiro de volta. 30 dias, garantia, sem problema nenhum. Código de Defesa do Consumidor exige 7 dias. Nós damos 30 porque a gente tem confiança no nosso material, a gente sabe da qualidade dele. Comprou, começou a estudar, não gostou? Tem até 30 dias para pedir seu dinheiro de volta. Tá certo? Sem qualquer problema. E é claro, você compra o pacote, por exemplo, você comprou hoje o pacote da PF. Aí lá, quando saiu o edital assim, acontece alguma coisa e vem matérias novas. O seu pacote vai ser atualizado sem custo adicional algum. Você pode ficar tranquilo que essas atualizações não têm custo. Tá certo? Esse é o padrão de excelência do Estratégia Concursos. E assim, a gente finaliza essa transmissão de hoje. Queria falar para vocês que é muito gratificante poder passar esses minutinhos aqui para a gente conversar junto. Gosto muito de fazer isso e assistia bastante esses webinários na época que eu estudava para concurso e fico muito feliz de poder estar agora do outro lado, não mais como aluno, agora como professor, podendo passar essas informações e podendo contribuir um pouco na preparação de vocês, igual vários professores de estratégia contribuíram na minha lá atrás. Tá certo? Queria agradecer a todo mundo aí que participou, Wagner, Luiz, Roberto, Li, Rayane, Nager, Leonardo, todo mundo que participou. Fico muito feliz dessa companhia aí no ao vivo, respondendo aqui as dúvidas finais sobre o Li, sobre essa questão da área administrativa. Li, se depois você pesquisar no YouTube Marcos Tolosa, Polícia Federal, Área Administrativa, Estratégia Concursos, procura algo nesse sentido, que eu já gravei, a equipe de estratégia já gravou uma boa quantidade de webinários focados só na PF, Área Administrativa. Tem plano de estudos, tem como iniciar os estudos, tem panorama geral da carreira, tem várias coisas interessantes. Depois dá uma pesquisadinha que tem bastante coisa legal lá, tá certo? E sobre o Luiz aqui falando sobre a diferença aqui das datas cravadas aqui, que eu citei 2025, Paulo citou 2024. Então, Luiz, cada um tem a liberdade para dar a sua previsão, né? Pode vir 2024? Sim, é possível. 2024, daqui a 2 meses a gente está em 2024. Pode acontecer? Pode. Pode vir 2025? Também pode. Não sabemos quando vem. A minha expectativa é que fique mais nessa faixa aí de 2025, 2026. Pode vir antes? Pode. Pode vir depois? Pode. Não sabemos. A gente teve concurso da PRF em 2019. Quem que ia imaginar que a gente ia ter outro em 2021? Vou te mostrar. O último concurso da PRF foi em 2013. O lá de trás. Depois de 2013, passaram 8 anos sem concurso. 6. E a gente teve um em 2019. E aí todo mundo, poxa, né? Levou 6 anos para ter um concurso da PRF, de 2013 para 2019, vai levar mais um tempo para ter outro, né? Não, depois de 2 anos depois, já veio aqui outro concurso da PRF. Então, não tem como a gente saber, são meras previsões. Quem que em 2019 ia falar, olha, vai ter outro em 2021? Não, as expectativas eram, pessoal, 2023, mais ou menos, e tal, não. Ou 2023, não. Teve um 2019, isso, lá para 2022, 2023, mas não, veio antes. Não sabemos, cada um crava aí a data que bem entender. O que tem que ficar firme na tua mente é que você tem que estudar e o quanto antes você começar, melhor e maior sua chance de ser aprovado. Obrigado, Uana, pela mensagem e com certeza vale a pena demais o pacotaço, porque ele vem junto o passo estratégico e o passo é uma ferramenta muito boa para você revisar
os seus estudos. Pessoal, assim eu finalizo essa transmissão de hoje. Fica aí novamente o convite para você me acompanhar nas redes sociais. Meu Instagram é @marcostolosa e eu vou ficar mais do que feliz em poder ajudar você com qualquer dúvida que você tenha nessa transmissão, dentro de concurso público, você pode ficar à vontade para me mandar uma mensagem, tá certo? Pessoal, assim a gente finaliza essa transmissão de hoje. Espero do fundo do meu coração que vocês tenham compreendido essas informações passadas e entendam que vale a pena conciliar? Sim, vale a pena, desde que você tome as cautelas passadas nessa live. Quais que são as cautelas? As cautelas é focar na PF, exceto as matérias de direito. As matérias de direito e legislação especial, você foca na PRF. O restante é foco na PF. E quando tiver mais quente o concurso da PRF, aí você olha com mais atenção para a legislação de trânsito, língua estrangeira, geopolítica, ética, mas especialmente aí legislação de trânsito. Tá certo? Essa é a estratégia da ampla maioria dos aprovados. Essa foi a estratégia da ampla maioria dos aprovados em 2021 e eu tenho certeza que vai ser também da dos aprovados nesses próximos concursos que vão vir nos próximos anos. Tá certo? Se a gente finaliza, fiquem com Deus, um grande abraço e até a próxima. Valeu!